Mais um ano que se passa, mais um ano sem você. Já não tenho a mesma idade, envelheço na cidade. Nossa vida é jogo rápido, para mim ou para você. Mais um ano que se passa, eu não sei o que fazer. Juventude se abraça, faz de tudo pra esquecer. Um feliz aniversário, hey, para mim ou pra você. Feliz aniversário, envelheço na cidade. Feliz aniversário, envelheço na cidade. Feliz aniversário, envelheço na cidade. Feliz aniversário. Meus amigos, meia rua, as garotas da minha rua. Não os sinto, não os tenho, mais um ano sem você. As garotas desfilando, os rapazes a beber. Já não tenho a mesma idade, não pertenço a ninguém. Juventude se abraça, faz de tudo pra esquecer. Um feliz aniversário, oh, para mim ou pra você. Pessoal, boa tarde aí a todos aí. É o Ney aqui do Jardim Peri. Venho aqui parabenizar o Jardim Peri pelos seus 74 anos, 58 de acompanhamento aí de Peri e do crescimento aí. Ney Ações Sociais aí, parabenizando a todos aí, moradores e todos os colaboradores do Jardim Peri. Parabéns, Peri. Muitos anos, sucesso. Um viva para esse bairro, que faça chuva ou sol, que sempre me encanta. Parabéns, Jardim Peri, por mais um ano! Alô, galeria Jardim Peri, Zona Norte. Aqui quem fala é Gerson Lelis, antigo morador aí do Jardim Peri. Por falar em Peri, tô sabendo que o Jardim Peri vai fazer aniversário, né, nos próximos dias. Vai completar mais um ano, né, mais um ano de vida. Então eu tenho muito orgulho do bairro. Tenho orgulho porque literalmente eu nasci e fui criado no bairro. E as minhas melhores lembranças, né, de vida, de infância, de adolescência, estão aí no bairro. Bairro onde eu casei, onde eu tive os meus filhos. É, com muitas histórias que existem no bairro, eu queria contar uma aqui. Se hoje o Peri está fazendo aniversário, o Jardim Antártica inteiro pode comemorar, porque o Antártica é irmão gêmeos do Jardim Peri. Prova maior do que eu estou falando é que se você puxar pelo CEP de qualquer conta, né, de qualquer morador lá em cima do Jardim Antártica, conta de água, energia elétrica, você vai ver que no CEP aparece ainda Jardim Peri. Então, Antártica, Jardim Antártica, pode comemorar. Vida longa, Jardim Peri, vida longa, comunidade inteira do Jardim Antártica também. Os dois bairros que são irmãos gêmeos. Parabéns a cada um de vocês, parabéns a toda a comunidade. Um beijo aí no coração dos meus amigos de infância, dos meus familiares que ainda moram no bairro. E um beijo, claro, né, para toda a comunidade do Jardim Peri, Jardim Antártica. Vida longa! Gente, ó o Tonhão aqui. O Tonhão chegou no Peri em setembro de 1980, já chegou já, incluso na comunidade, fazendo o trabalho que dava para fazer e o que conseguimos até hoje, eu sinto orgulho de ser perizense. Parabéns, Peri, 74 anos. Parabéns, perizense! Jardim Peri, Zona Norte de São Paulo. Jardim Peri é o seguinte, meu. Eu vou falar um lado do Peri. O Peri é o seguinte, o Peri... Eu morei ali no... Perdão, ó. Na Alto Sucuriú, né? Mas você, se eu for falar mesmo do Peri, eu tenho que falar primeiro da Rua 12, a Rua 13 e a Rua 14. A Rua 14 é a rua antiga, antiga 14, porque é Alto Sucuriú, certo? Então hoje é Alto Sucuriú. E tudo mudou. Ali no Macalão, na verdade, aquela escola ali tinha era um campo de futebol, né? Campo de futebol. De um Janúncio, nosso saudoso Janúncio, o Carlinhos, o filho dele, né, o técnico.
Mano, e lá na paineira lá tinha vários jogadores de futebol. Vou citar alguns, me desculpa se alguém eu esqueci, mas Berruga, Jacaré, né, meu? E por aí vai, Bolão, né? E é o seguinte, mano, Peri, é o seguinte, cara, espero que, assim como eu tô falando, minha filha fala, porque vira e mexe um ano, uma vez por ano, levo ela pra passear, pra mostrar aonde que é a árvore genealógica dela, né, onde que, ela, onde que eu nasci, né, de onde que eu vim, e assim vai, porque aí é terra de gente que sofre, mas enfrenta a batalha e vence. Parabéns, Jardim Peri. Parabéns pra você nessa data. Um abraço a todos, que essa data continua por muitos e muitos anos. Cidade, muitos anos de vida. Salve, Jardim Peri. Fala, salve. Salve, Jardim Peri. Sei. Olá, moradores do Jardim Peri. Saber que o Jardim Peri está fazendo 74 anos, que legal, hein? Que bacana. Sabemos que precisamos de muito mais, mas a comunidade aqui merece muita coisa legal, tá? Então, eu, como professora do bairro, como me chamo por aqui, desejo a você, Jardim Peri, parabéns. Parabéns para o bairro, para a comunidade, para tantas pessoas legais que moram aqui. Um beijo, hein, a todos. Tchau. E assim o Jardim Peri vive e respira, gente. É um bairro que está completando 74 anos de vida. Pessoal, está chegando o aniversário do Peri, 74 anos, e fica aqui os nossos votos de feliz aniversário. Parabéns, Jardim Peri! Salve de palmas, Jardim Peri! Salve, salve, rapaziada, moçada do Galeria. Meu nome é Fernando, apelidado Tuxê. Estou passando por aqui para desejar aí 74 anos do nosso glorioso Jardim Peri. Meus parabéns. Bairro que eu cresci na minha infância, na minha adolescência. Morei aí na Rua Particular, morei na Peri Ronchetti, na Mariana Ronchetti, na Otávio Tavares. Cresci e só tenho boas lembranças aí do bairro. Mas eu tenho raízes aí ainda, meus amigos, minha família, muita gente mora aí ainda. E sempre que posso, dou uma passada aí para fazer uma visita para o bairro e a todos. Um pouquinho distante, mas sempre no meu coração. Parabéns, Jardim Peri, 74 anos, assim que é. Pessoal, dando uma passada rápida aqui para parabenizar o nosso querido bairro Peri, né, pelos seus 74 anos, né? Vamos respeitar esse senhor. Meu nome é Jesuíno Viana, mais conhecido por Vivi. Morei aí na rua Letícia Cine durante quase 30 anos da minha vida. Grande parte dos meus irmãos ainda mora por aí. Hoje eu moro numa cidadezinha chamada Nova Odessa, aqui da região de Campinas. Mas confesso para vocês que guardo aqui o saudoso Peri, Jardim Peri, com muito saudosismo, com muita saudade desse lugar. Só tive e tenho boas lembranças desse local. Um abraço para todos vocês aí e é nóis. 74 anos do nosso querido Jardim Peri. Meu nome é Érica, eu fui criada em Jardim Peri. É um lugar que eu gosto muito, que eu trago assim, no meu coração. É um lugar especial. Eu desejo assim, Jardim Peri, toda a sua comunidade, muita paz, né? Continue evoluindo, crescendo, com saúde e especialmente com cultura. Parabéns, Jardim Peri, pelos seus 74 anos. Rapaziada, Perizão, 74 anos, ô Peri que eu amo. Moro 48 anos no Peri, meu Deus do céu. Tem muitos amigos, minha família, muita gente, 74 anos, Peri. Feliz aniversário, Perizão, que venha mais e mais.
Alô, Peri, uma boa noite para você, amigo e amigas que curte aqui o Galeria, os nossos olhos e a voz da periferia, sempre trazendo aqui as memórias, as lembranças, um pouco da história, com muita alegria. Antes de tudo, quero agradecer a todos vocês que participaram, mandando vídeos, mandando textos, homenagens, mensagens, pelo saudoso aniversário do 64º aniversário do Peri, o Jardim Peri, que foi fundado no dia 7 de maio de 1951 e recebeu o nome por homenagem do senhor Peri Rochette Carlos, esposo de Mariana Caligiore Rochette. Hoje é com muita alegria estar trazendo aqui os meus parabéns, Jardim Peri, parabéns aos perizenses, às perizenses que fizeram história nessa terra, que caminharam por aqui, que aqui debruçaram o seu suor, seu amor, seu carinho pelo bairro. Eu, como um curioso, estudioso de história, não poderia deixar de participar na contação de tudo isso. São quase 11 anos com essa página no ar e hoje é só alegria. Eu não poderia deixar de fazer parte da somatória desse vídeo aqui com homenagens tão importantes, de pessoas tão importantes que nos mandaram vídeos aqui. Parabéns, Jardim Peri! 74 anos de vida, fundação, história e glórias. Parabéns, perizenses! Alô, Jardim Peri! Eita, comunidade linda e maravilhosa. Eu falo assim com uma atividade porque eu sou de comunidade. Eu sou filho de um gari de lixeiro com muito orgulho. Aí o pretinho aqui venceu no esporte e na educação sendo letrado. Mas na comunidade tem dignidade, tem respeito. E Jardim Peri, 74 anos de história, 74 anos de luta, 74 anos de batalha. E o seguinte... Ninguém vai apontar o dedo para Jardim Peri, não, mano. Ninguém vai discriminar, não, porque a chapa é quente. E aí, tem famílias, seres humanos incríveis. Eu tenho amigos aí, ó. Um beijo para vocês. Jardim Peri, 74 anos que vão vir mais pela frente e muito mais, porque Jardim Peri merece. Vem com a gente, porque Jardim Peri é sucesso e é diferente. Amizade, nem mesmo a força do tempo irá destruir. Aqui é o grupo A Nossa Cara, passando para parabenizar os 74 anos do Jardim Peri. É a minha, é a sua, é a nossa cara. Parabéns, Jardim Peri! Se você não conhece o Jardim Peri, você está sendo convidado. 74 anos de vida, dia 7 de maio, o Peri está completando seus anos. Então tá aí. Valeu, obrigado, tchau! Salve, salve família, Casemiro 80 na voz, certo? Tô falando aqui diretamente do Jardim Peri e aproveitando essa ocasião especial falar que estou aqui para desejar um feliz aniversário pro bairro do meu coração. O bairro que eu moro há 42 anos, desde que nasci, certo? Agora, dia 7 de maio, o Jardim Peri vai fazer 74 anos, certo? Fez parte de várias gerações da história de várias pessoas, inclusive pessoas que estão morando em outro lugar, fora do país, mas não esquece o Jardim Peri. Firmeza? Tô passando aqui para deixar o meu abraço e todo o meu amor ao bairro do Jardim Peri. Inclusive, dia 7 de maio, a gente vai fazer, no Lago do Jardim Peri, em frente à Igreja Nossa Senhora da Penha, um cordel em homenagem ao bairro e uma caminhada pelo bairro. Vocês são todos convidados, certo? Cola com a gente pra gente comemorar o aniversário desse bairro tão maravilhoso e cheio de história, beleza? Vários artistas, vários esportistas, várias pessoas maravilhosas. Um salve, Jardim Peri. Amo você. Tamo junto. É nóis, nosso bairro. Deixou rápido
para mim ou para você. Mas um ano que se passa, eu não sei o que fazer.